Ó, galera. 3 coisas aqui, ó. 3 camas. 2 crianças salvas. Não consegui salvar a terceira, né? Gente. Olha só. Temperinho aqui, né? Olha o temperinho aqui, ó. Temperinho não falta lá. Olha, gente. Vou fazendo mais tempero. Peraí, gente. Precisa fazer esse vídeo de minha mais. Olha, gente. Ó. Eu vou fazer um pouquinho mais de tempero, sabe, né? A comida. Eu já vou salvar a... Deixa eu ver. A terceira criança e a segunda. Ó, gente, esqueci de falar bem sapo, galera. Tô louco, sapo. Ó, a lança do sapo, gente. Esse para-raio ajuda demais. Você pode ver. Fogueira no level máximo. Meu combustível travou aqui dentro, sabe, galera? Tô fazendo uns temperinhos, né? Galera. Gente, eu sei que vocês gostam de ver esses vídeos de não vai virar ideia, que eu sei. Gente. Antes de tudo, queria pedir para vocês se inscreverem no meu canal. Não custa nada, é de graça. Se vocês puderem se inscrever, por favor, eu agradeceria. É de graça, não custa nada. É só ir ali e pum, acabou. Deixem like nos vídeos, que isso me ajuda demais para continuar trazendo conteúdo para vocês. É isso aí, galera. Como é que tá aí? Aqui tá de boa. Galera. Tô jogando sozinho, ninguém quer jogar comigo, você acredita? É isso. Ó. Nossa, galera. Vou deixar vocês verem como vai ficar atacado hoje. Sendo atacado. Nossa. Aí também tem aquelas varinhas ali. Só tem uma. Rapaz, esse daqui vai ser puxado, hein? Mas vamos que vamos. Vai dar. Bora. Nossa. Eles estão com massa de ferro, galera. Nossa. Errei. Eu vou conseguir. Se eu conseguir, deixa o like e se inscreve no canal. Gera. Meu, gente. O gato chato. Só isso que eu consegui pegar ele, né, gente? Que cultista mais chato. Morre nunca. Nossa, consegui. Nice, galera. Ó. Toma.
queimar esses cultistas chatos. Só me atrapalharam, né? Galera. Então. Galera, então foi isso. Tchau, fiquem com Deus e... Galera, antes disso eu vim mostrar pra vocês queimando esses cultistas feios que invadiram meu acampamento e quase me derrotaram. Então foi isso. Só queria falar mais isso pra vocês.